vocês vão pagar pelos que fugiram, molecada. Escolhe, moleque. Quer tomar o tiro aonde? No pé ou na mão? Thank you for all the good work you're doing, jackass. You're a wonderful man, jackass. God bless you, creep, creep, motherfucker. Dadinho é o caralho, meu nome agora é Zé Pequeno, porra. You are a hypocritical gay bashing moron! Oh. Girls, don't you just love the phone?